Voltamos com o programa Cena Aberta e meu papo nessa edição é com o maestro Beethoven Cunha. Você que está acompanhando o programa desde o primeiro bloco, já pôde ver algumas obras dele aqui e também um pouco da carreira, né? Maestro, eu já volto desse bloco falando de um momento que a gente pôde, que eu pude observar eu mais, né, diretamente, que foi a passagem do maestro Miguel Proença, sim. aqui em Teresina, do pianista, né? E você estava lá. Levou uma obra sua e ele executou para aquela plateia atenta, né? Poderíamos falar dessa obra e desse momento? Sim, claro. O Miguel Proença, ele é um grande pianista, reconhecido tanto no Brasil quanto fora. E a gente vem conversando, acho que uns 4 anos, a gente conversando pela internet, e ele sempre, desde o começo da conversa, ele pedindo para vir para o Piauí. Uhum. Quando é que eu vou para o Piauí? Eu disse, vai surgir você um momento que você vem. Eu só não posso trazer porque eu não tenho dinheiro para lhe trazer, mas quando surgiu o momento, você vem. Aí quando ele disse que vinha, ele pediu até a partitura e eu mandei, só que ele por causa da correria não conseguiu abrir. E você ajudou muito nisso, tirando as cópias lá, deixando com ele para ele estudar. A obra é uma obra chamada Suíte Paraibucana, que é uma suíte falando sobre a suíte das praias paraibucanas, que é falando sobre a região entre Pernambuco e Paraíba, daquelas praias daquela região. E cada som, cada momento tem uma sonoridade que lembra o tipo de água que tem em cada região. Né? Então foi isso, ele tocou um dos movimentos, que se não me engano foi Acaú, não foi Acaú, não, foi Croas. Que é uma região que tem muitos mariscos, então o som é mais... tem tilintares, tem umas coisas diferentes, né? E ele tocou imediatamente, eu fiquei muito feliz. Foi, você viu, né? Essa percepção do som, né? Eu vou voltar várias vezes no nosso papo sobre isso, assim, como você citou agora. No caso dessa obra específica, tem uma sonoridade muito próxima das águas daquela região e tal. Como funciona o processo de construção de uma obra dessa, visto que é necessário ter um estudo aprofundado? Precisa, né? Porque ter um estudo. Isso, porque você está praticamente retratando, né? Sim, existem compositores... Hoje a gente vê muito dessa nova geração, tipos de compositores que escrevem por escrever e não levam uma coisa muito importante. Uma vez eu vendo um vídeo de um compositor chamado Avor Part, que ele disse que estava conversando com um homem que limpava o chão, limpava a rua, e ele perguntou, se você fosse compositor, o que você faria? Ele disse, o senhor é compositor, né? Eu tentaria colocar tudo de mim, tudo que tivesse dentro de mim, todas as minhas emoções eu jogaria para dentro da obra. Então, quando eu vi essa palestra do Avor Part, eu fiquei pensando, a música precisa disso, dessa carga emocional ser levada para dentro dela, para que outros, quando toquem, não toquem só um dó por ser um dó, mas veja que naquele dó existe toda uma carga emocional dentro dele. Né? Então, por isso que alguns artistas, tanto compositores quanto musicistas e pianistas e maestros, enfim, e poetas e por aí vai, de uma maneira geral, a arte, por isso que alguns se destacam tanto e outros, infelizmente, talvez essa seja a cereja do bolo. Também, mas existem muitos que colocam essa carga emocional e não são tão reconhecidos. Por quê, moço? Porque muitas vezes é a sociedade, a época. Olha, isso aconteceu no começo do século XX também, com um compositor chamado Charles Ives, norte-americano, que ele compunha coisas muito novas, que hoje qualquer filme tem também aquela forma de composição dele. Mas era muito à frente para a época. Ele era muito à frente da época dele, mas ele parou e falou, eu agora vou investir em minhas músicas de outra forma. E criou o que a gente chama de seguro de vida. Foi um dos criadores do seguro. E disso ele extraía, do dinheiro que ele conseguia, ele pagava os próprios concertos dele. E fazia o que queria. Tocava o que tinha vontade. Sim, do jeito que ele queria. E que hoje, esse legado dele, a gente já pode observar, como você falou, em vários momentos, em vários filmes, e outros maestros e outros compositores puderam, de certa forma, seguir. Vamos falar da família. Eu sei que você tem 2 filhos, são danadinhos também. Sim, o Aminadab,
que ele tem, fez 15, eles, os dois nasceram em agosto. Os dois fazem aniversário no mesmo mês, e um no dia 16, dia 31, a Aminadab tem 15, e o Rimes, que tem 12 anos, um no piano, outro no violino, meio preguiçosos, como qualquer jovem desse período, fico assim meio preguiçoso, mas eles são estimulados dentro de casa a que a música ou qualquer arte faça parte da vivência deles. Não pode ficar sem arte. Isso reflete no comportamento individual de cada um, você como pai. Eu não estou falando mais como maestro, nem como professor dessa área, mas como pai. Você observa uma grande diferença, de repente, deles em relação a outros jovens da mesma idade que não tenham esse incentivo em casa? Tem uma diferença. A diferença é o seguinte: na nossa sociedade, nós, na loucura da sobrevivência, a gente esquece de coisas que são primordiais e colocamos como coisas em segundo plano, né? Em segundo plano a gente coloca essas coisas. Quais são? A importância da espiritualidade e a arte ligada a isso, e a importância dos pais conversarem com os filhos. Existe um método japonês, que é o método Suzuki, que tem até no Música para Todos, tem em outras escolas Brasil e mundo afora, que fala sobre os filhos estudarem a arte junto com os pais dentro de casa. Uhum. É um método muito importante, eu acho que foi significativo para a educação musical. E na educação dos meus filhos, eu tento fazer isso, ficar sempre ao lado deles. Mesmo que eu vejo que tem coisas que são contra o caminho que eles querem escolher, eu vou estar do lado deles, ali, na escolha que eles tiverem. Né? Acho que é importante ter música na vida deles. Eu falo sempre para os dois, ó, se vocês não quiserem ser violinista, nem pianista, qualquer coisa nessa área de música, pelo menos paixão à música vocês vão ter. Porque aqui vocês ouvem música manhã, tarde e noite. Vão ser um advogado que respeita um artista. Poderão ser médicos que respeitem artistas. Enfim, né, que tenham uma sensibilidade mais aflorada. Isso. Que no mínimo a sensibilidade já muda. Isso. Você vê, por exemplo, hoje. É muito complicado você chegar e falar para um político. Falar assim, olha, nós temos uma orquestra de câmara que precisa do seu apoio para realizar tal concerto, para ficar inteira ali, porque ela está se fragmentando. A gente está vendo isso acontecer o Brasil todo. E você vê as orquestras se acabando, por quê? Porque esse político, ele não tem sensibilidade para manter aquela instituição, porque ele não vive aquilo. Aí fala, não, mas música é de privilegiados, não é coisa de privilegiados. Todo mundo teve que aprender computador, a mexer com computador. Existem as grandes pessoas que sabem como mexer com computadores. Todo mundo não fica jogando uma pelada no futebol aí, faz campo de vaza, faz de todo jeito. Então, se as pessoas têm possibilidade de fazer um campo de vaza para jogar de chinelo e ter um computador dentro de casa para mexer, não importando a idade, hoje todo mundo mexe, música também todo mundo deveria aprender, como aconteceu na Hungria na época de Zoltán Kodály. Ele começou e em menos de 20 anos a Hungria toda estava sabendo ler partitura, desde o gari ao advogado. Então, há uma vontade que era do Villa-Lobos fazer isso na época dele, fazer com que todo o Brasil tivesse conhecimento musical, mas ele não teve tempo de concluir aquilo ali, vieram as mudanças políticas, e é uma vontade não só minha, mas de outros educadores, que o Brasil se musicalize. Você acha que na tua última fala, a gente já percebe algo nesse sentido, mas você acha que ainda é muito aquém em relação às políticas públicas, já que a gente entrou um pouco na questão mais governamental, em relação às políticas públicas voltadas para a arte e mais especificamente na sua área, que é a música? Falta muito ainda? Falta. Muito aquém? Muito. Estamos muito aquém de qualquer país. Nesse período que eu fiquei na Polônia... Não na produção. Não, na produção não. Tanto que o Brasil exporta músicos, grandes músicos. Né? Um dos melhores pianistas do mundo, que é o Nelson Freire, é um brasileiro. Né? Os grandes nomes da música do mundo hoje estão na América Latina. O que você viu lá fora e que poderia ser aplicado aqui, de repente? Isso que eu ia dizer agora, que na Polônia, por exemplo, a cada esquina você via um teatro de ópera, uma sala de concerto, um negócio de balé, tinha tudo de arte.
Então você vê que eles fazem daquilo uma necessidade deles. Mesmo que tenha a música de massa, a globalização ali acontecendo também. A pessoa pode escolher. Mas a pessoa tem a opção de escolher. Aqui não, você não tem a opção de escolher. A música geralmente está ligada, no caso do gosto, para a elite, uma coisa elitizada. E no caso dos estudos, é para os pobres. Você não vê filho de rico estudando violino. Você não vê. É já há uma segregação, uma separação bem aí. O nosso tempo está curto, mas eu tenho duas perguntas ainda para lhe fazer. A primeira é que eu quero que me tire uma dúvida. Igual na arte do grafite e em que às vezes a gente chama um trabalho de grafitagem, por exemplo, de pichação, é a pessoa... Enfim, o cartunista com o desenhista. Então, é uma questão mais de nomenclatura para quem não vivencia esse dia a dia da música como você vivencia. Como tratar bem um trabalho erudito? Obra? Música? Canção? Como é que a gente fala de verdade? Eu não me sinto nem muito bem com esse negócio de erudito, porque parece que está elitizando aquilo que é a verdade. Música. Né? Eu uso um termo que também que eu espero dar mais para frente, achar outra terminologia para isso, que é música de concerto, que é uma música que se apresenta, você está levando para aquelas pessoas. E às vezes obra, o nome obra, distancia tanto do público, isso é a minha percepção, entendeu? Uhum. E às vezes o público confunde um pouco com a obra que vem acrescida de uma outra palavra, tipo obra literária, isso. Entende? Então eu queria que você Na música erudita, existem alguns compositores colegas também que compõem, como Marlos Nobre, Liduíno Pitombeira, esses grandes homens da música de concerto brasileira, que eles colocam assim, opus. Opus, que quer dizer obra, né? Obra 23, obra tal, nas obras dele. E pergunta por quê, alguns deles perguntam por quê que eu não coloco opus, nem outros da minha geração também não escrevem esse termo opus, porque é muito eruditizado também. Pode ser que mais para frente eu comece a colocar, mas hoje eu não tento associar isso a como se fosse uma segregação, mas fazer com que a música, mesmo ela sendo de concerto, ela seja levada para o outro com uma linguagem até mais fácil dele conseguir entender aquilo ali, da forma mais descritiva possível. Entendi. Entendeu? E a gente toca ou executa? É até engraçado isso. Eu me lembro que saiu um cartaz dizendo assim, Beethoven é executado na Polônia. Jesus! Aí o pessoal dá, colocou, né? Tadinho, e a família dele, não, como é que tá? Não, mas executar você tem que saber como usar essa terminologia, né? A obra de um contexto, tal está sendo executada. Não, o compositor está sendo executado, fica muito estranho, né? É verdade. Interpretada também pode ser usada. Pode ser interpretada, verdade. Obra interpretada. Verdade. Né? Outra coisa que a gente vê muita terminologia usada aqui é maestro para tudo, né? É verdade. Eu por exemplo, porque maestro a gente acaba não errando, entendeu? Então, assim, fica fácil. Mas, na verdade, não é, né? Porque existe o regente e o maestro. O maestro pode ser regente, mas o regente não pode ser maestro. Não pode ser maestro. Porque o maestro é um conhecimento mais abrangente, né? Ele tem uma formação mais demorada, é como se fosse um médico. Com o conhecimento que ele tem. Entendi. De tempo de estudo também. Ele tem um conhecimento técnico, instrumental, de organologia e tudo mais. E o regente, geralmente, ele é treinado para ter um conhecimento básico para exercer determinada função. O regente de coral. Entendi. Ele está ali naquela função como regente de coral. Regente de banda. Ele é regente de banda. Um músico comum pode ter uma formação como maestro, de acordo com a formação dele, e ele não querer reger a vida toda. Ele vai ficar lá como músico, mas ele tem o conhecimento. Ok. Para a gente encerrar o programa de verdade, eu queria que você me dissesse, de repente, duas ou três obras, podem ser tuas também, ou de compositores, você que escolhe, que fariam parte de um programa perfeito. Na sua opinião. Na minha opinião, eu vou falar de duas que me impressionaram quando era jovem. Eu posso colar três, né? Pode. Também. Vou falar de duas que me impressionaram quando era jovem. Uma foi o Choro número 10, de Heitor Villa-Lobos, que é um universo sonoro fantástico aquilo ali. Você vê o Brasil todo na música de Heitor Villa-Lobos, no Choro número 10.
E a outra obra foi A Sagração da Primavera, de Igor Stravinsky, que aí começou a mudar tudo no século XX, a partir daquela obra. São obras importantíssimas. A outra obra, que é pouco conhecida, é de um compositor alemão, austríaco, alemão, chamado Arno Schoenberg. Para mim foi uma das figuras, um dos teóricos musicais mais importantes do século XX, uma obra chamada Pierrot Lunaire, que é uma ópera com poucos instrumentos, como se fosse uma ópera com poucos instrumentos e com uma sugestão de canto, que até mesmo o rap hoje, a gente vê o rap, que é aqueles ritmos que eles usam, que fala, não, nós revolucionamos porque nós temos uma música mais poética do que música. Isso já era usado já no século passado, já, isso aí, que é o chamado canto falado, já existia. Então, Schoenberg mostra isso com a obra dele, com Pierrot Lunaire, que é um canto falado ali, no meio. Olha, foi um prazer conversar com você. Nossa, queria conversar sempre. Mais, viu? Volte queria sempre, a casa mais, é sua. Mais vezes. Muito obrigado pelo convite. Espero poder vir mais vezes para terminar a conversa. Tá certo. Falando em terminar, né? O programa Cena Aberta fica por aqui, mas a gente vai encerrar com um vídeo aí do maestro Beethoven, uma das obras que ele executou. Mas eu queria dizer para você de casa que o nosso programa Cena Aberta tem edição inédita toda sexta-feira às 9 da noite, mas também tem Cena Aberta aos sábados às 17 horas e 45 minutos, mas também tem Cena Aberta na semana seguinte na fanpage dos nossos programas culturais e também no YouTube, então fica super fácil para você assistir, realmente não vai faltar oportunidade. Vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo encontro. Até lá!